Aí pessoal, que inscrito aí no nosso canal aí, divulga aí, dá um like. Então hoje aqui a gente está com a Fiat Toro 2017. Esse carro está dando um barulho na coluna de direção. Então o que acontece? A gente vai desmontar essa coluna de direção para poder resolver esse barulho. Esse carro tem umas particularidades, como o carro tem airbag aqui, a gente desligou já a bateria para começar o procedimento. Primeiro passo aqui que a gente tem que fazer é o quê? Tirar o airbag para a gente sacar o volante. Só que tirar esse airbag, esse carro ele tem dois furinhos aqui embaixo. A gente vai ter que colocar uma chave de fenda aqui. Colocar uma chave de fenda, essa chave de fenda ela vai até o final lá. E a gente vai virar essa chave de fenda para poder destravar essa bolsa aqui. Então a gente está começando o vídeo aí. E vamos postar aí ao longo do período aí, a gente resolver, programar, passar o aparelho, depois andar com o carro tudo normal e pegar para cliente. Então Fiat Toro 2017, barulho na coluna de direção, a gente vai solucionar. Bom, coluna desmontada da Toro, tiramos aqui, ó. A gente tem que ter cuidado aqui bastante com a fita, né, do airbag para ela não arrebentar. Os acabamentos a gente tirou, tá ali, ó, a bolsa do airbag tá ali também, e a coluna tá aqui, ó, a peça que vai sofrer o reparo. A gente vai efetuar o reparo nela agora aí, entendeu? E depois a gente vai montar aqui, tudo apagadinho, tudo bacana, entendeu? Então o Fiat Toro tá desmontada, já leva em média aí uns 20 a 30 minutos uma desmontagem dessa aqui, porque é bem cautelosa, o carro tem bastante detalhe. A gente vai efetuar agora o reparo da coluna e vamos remontar novamente. E aí galera, coluna da Fiat Toro pronta. Já fizemos o reparo da peça. Agora a gente vai reinstalar ela lá, fazer as programações, entrar com o scanner, tudo bacaninha, deixar tudo zero. Depois a gente faz um teste aí de rodagem no veículo finalizado para mostrar para vocês que o problema foi solucionado, entendeu? Então a maioria das Fiat Toro aí tem dado folga, até um barulhinho chato na coluna, e a gente soluciona isso daí. Pessoal, dando início à montagem aí, ó, a coluna tá aqui, tá pronta, a gente já vai iniciar a montagem no carro. Os demais acessórios estão ali, fita do airbag, os acabamentos, comando de seta. Aqui, ó, tá aqui. É uma montagem um pouco delicada porque tem posicionamento das estrias. Esse carro tem sensor de torque, a fita do airbag. Então é um serviço um pouco delicado. E depois tem toda a programação, reset de parâmetro que a gente vai fazer. Mas já estamos aqui com a coluna solucionada, vamos começar a montagem agora. Então pessoal, dando continuidade aí, a gente está aqui com a Toro. Essa Toro a gente fez um reparo na coluna de direção. O que acontece? Agora a gente vai dar uma volta nela em trânsito. Já habilitamos ali. Deixamos desmontada aqui ainda. Está desmontada aqui ainda porque a gente faz o teste primeiro e depois a gente monta os demais acessórios. Entendeu? Então a Toro está aqui, já está sem barulho, ó. Tá a direção sem barulho, não tem barulho nenhum. Vou andar agora aí para ver como que ela vai se comportar. Tem acontecido bastante. Tem acontecido bastante problemas nesse modelo de veículo. A maioria, vamos botar aí, 80% dos casos, 80% dos casos a gente consegue resolver quando o problema é detectado a tempo. Vou botar o cinto aqui, que ela deu um aviso de cinto. Quando o problema é detectado a tempo, a gente consegue resolver. Agora, quando passa um tempinho, aí se a gente não resolver a coluna, a gente faz a substituição dela. Mas
a procura está sendo muito grande para esse tipo de caso, barulho na coluna de direção da Toro. Com um carro desligado, a gente não vai conseguir detectar o barulho, porque ele não vai ter o apoio aqui do motor elétrico. Ela tá leve por causa do apoio do motor elétrico. Se a gente desligar, mas você vê que tá liberada a direção, levinha, a luz vermelha apagada. Na maioria das vezes tem que fazer alinhamento de proxy, porque ela fica piscando aqui o odômetro. É porque o sistema tem que reconhecer. O que acontece? Tem que ter um aparelho específico, porque esses carros aí, Toro, Renegade, vou mudar o celular aqui para ficar mais fácil para falar. Pera aí. Toro, Renegade, elas têm um módulo chamado módulo da Gateway. Módulo da Gateway, que impede a gente de... Esse módulo, ele impede você, se sendo um aparelho não for específico, ele vai impedir você de fazer a habilitação do sistema. Entendeu? Ele vai impedir você de fazer a habilitação do sistema. Então, a gente tem um aparelho específico, a gente entra, faz a liberação da coluna de direção. Se eu virar ali, ó, controle de estabilidade ainda está aceso, porque eu tenho que montar o airbag, fazer o reconhecimento aqui para poder apagar a luz ali do controle de estabilidade. Então, pessoal, é isso aí. Fiat Toro 2017, problema solucionado na coluna de direção. Barulho da coluna de direção foi resolvido aí. Então, se achou válido aí o vídeo, se te ajudou em alguma coisa, se quiser fazer perguntas no nosso canal, pode fazer aí, que a gente está pronto aí para poder ajudar, até mesmo amigo do ramo, ou então proprietários, pode perguntar que a gente vai tentar te ajudar. E se você achou válido aí, segue a gente aí, se inscreva aí no nosso canal aí, deixa um joinha no vídeo aí, isso ajuda muito, porque a gente às vezes, cara, é reparador, nosso tempo é corrido, mas a gente disponibiliza um tempo, igual eu aqui, tô disponibilizando um tempo, tô gravando um vídeo, porque eu sei que através desse vídeo eu posso ajudar pessoas, ajudar mesmo proprietário da Fiat Toro que está com problema, ou até mesmo reparador, porque a internet é sem fronteira. A internet é sem fronteira. Eu tenho casos aqui de amigos dos Estados Unidos que viu um vídeo meu, me mandou uma pergunta, mandou umas perguntas para eu tentar ajudar ele, e eu estou pronto sempre a ajudar. A gente está pronto sempre a ajudar. A diferença que a gente pode fazer é essa, entendeu? Então, se você achou, foi legal o vídeo, te ajudou, se inscreva aí no nosso canal, tem as redes sociais também lá, o Instagram, tá? O Winner Soluções Automotivas no Instagram, segue a gente lá no Instagram, sabe por quê? Porque a gente começa o próprio sistema do YouTube, do Instagram, quando você começa a ser procurado, a gente começa a aparecer para mais pessoas, entendeu? É o que ajuda, porque às vezes o cara tem um problema desse aqui, numa Toro dessa muito nova, o cara fica desesperado, achando que não tem solução, achando que vai gastar uma baba aí de dinheiro para resolver. Não é barato, mas é um valor justo. A gente que cobra um valor justo, entendeu? Mas por ser um carro muito novo. Mas é isso aí, galera. Dê um joinha aí no vídeo aí, entendeu? Se inscreve aí no nosso canal. Valeu. Fiat Toro, barulho na coluna, direção, problema resolvido aqui na Winner Soluções Automotivas.